seja bem e seja bem visto. Veja como é bom enxergar melhor. Os olhos são a janela da alma. Cuidar deles vai muito além do que você enxerga. Óculos das melhores marcas, com lentes de grau e solar, na Ótica e Relojoaria Vejo Luz, Avenida Assis Brasil, 382. A CE Distribuição informa que haverá desligamento de energia neste domingo 23 de julho em Tapes. O desligamento ocorrerá em parte do centro em direção ao bairro Balneário Rebelo. O motivo do desligamento será a realização de melhorias no fornecimento de energia elétrica. A CE informa que os serviços serão somente realizados em condições climáticas adequadas para o serviço. Como medida de segurança, caso este serviço seja concluído antes do previsto, a CE recomenda que se considere energizada toda a instalação durante o horário programado.